Bom dia, aqui é a casa da Salete? É o outro portãozinho. Ah, outro portãozinho, obrigado. Bom dia, Salete. Oi. Pode entrar? Pode. Opa. Deixa eu abrir pra você. É, com uma mão aqui tá. Não, mas vai conseguir, né? Aí abriu. Tudo bom? Oi, Chico, tudo bem? Lindo dia, né? Lindo, maravilhoso. Quer que eu use máscara ou não? Não, precisa. Pelo amor de Deus, não usa. Então tá bom. Pode entrar, Chico. Com licença, com licença. Você já tá filmando? Eu já tô filmando, já. Olha. Essas partes é importante. Oi. Eu achei que era pra ver que não é mentira. Bom dia, bom dia. Bom dia. Você não acreditou que eu vinha, Fred? Não. E eu fiz uma coisa que eu quase nunca faço, acordar cedo também. Ah, que legal. 7 horas. Pra comer a broinha da mãe? Eu também. Entra aqui, vem dar uma licença. Escuta, vocês estão com o celular ligado, alguma coisa ou não? Ah, meu celular tá aqui. Deixa eu tirar aqui. É, porque daí às vezes interfere. Tá. Você preparou um cafezinho pra nós aqui? É, preparando. Ih, filha, mas eu já tomei café, eu acordo 4 horas. É, eu falei pra deixar de tomar com nós. É. Deixa eu só falar um negócio pra você. Esse pão aqui também é o que faço, pão de cebola, só tem isso aqui, mas vou colocar pra nós comer. Legal. Essa aqui é a broinha que eu vou apresentar essa hoje. Essa que você vai fazer? É, que eu, beleza. Que eu aprendi lá. Não, mas eu posso experimentar, lógico. Aham, assim, não, eu já tomei café, mas eu posso experimentar. Tá, experimenta sim. Tá bom? E tem esse pão aqui que eu não cortei ainda, pra mostrar pra você. Que é o seu também. Que é o pão que eu faço, que é a rosca caseira também. Legal. Sabe? Ai, devia ter tirado. Não, mas não dá pra ler o preço desse. Não, dessa distância não. Dessa distância não lê, não. Então, aí só pra você ver. Ô Salete, você vai se apresentar primeiro ou nós vamos fazer a receita primeiro? O que, que você acha? Ou eu vou experimentar a broa primeiro aqui? Vamos, você que sabe, porque a gente não tomou café ainda. Vocês não tomaram? Não, tá esperando. Ah, então você tá aí, gente. Você tá esperando eu? É, porque você falou que ia tomar café. Nossa, que povo mais educado. Nossa senhora. Não, eu já tava com essa mentira. Deixa eu só cortar esse pão, então. Mas comendo. Daí a gente toma café. Então senta aí, vamos tomar café, vai. Vamos tomar café, depois a gente vai pros... Então, chega. Vamos tomar café de novo? Vai. Aí, ó. Eu não vou pôr aqui na frente, não vai tapar, né? Não tapa, não. Não? Eu vou pedir pra você sentar bem perto do Fred, lá, tá. Que vai aparecer. Ah, não, é pra... Isso aí tá ótimo. Tá bom aqui? Aqui já enquadrou. Já enquadrou todo mundo, é. Você já viu, né? Dá até pra ficar mais perto. Câmera zona top, né? Viu? Ô Chico, então isso aqui, mas eu não faço assim com leite, que nem algumas pessoas fazem. Eu guardo a nata. Sim, sabe? Eu fazia assim também. Porque a nata sai de graça, né? Uhum. Você vai ferver no leite, vai guardando. Eu fiz ontem isso aqui. Então vamos experimentar tudo. Esse pão é seu, é. Essa broa é sua e essa rosca é sua, esse né? Esse pão é... não é salgado, ele é neutro, né? Bato com cebola, né? Pra dar um saborzinho. Isso aqui é uma rosca doce, isso aqui legal. É broa. Ô gente, então sirva-se porque eu vou esperar um pouquinho pra... baixar o meu café da manhã. Mas que hora você tomou café? É, eu acabei de tomar, faz uma hora. Pode pôr seu café, Fred, que eu já ponho o meu. Também. Ela tem um cheirinho gostoso, era feito com banho esse daí. Feito com banho, ó, do jeito que eu gosto, gente. Essa aí não é com manteiga e nem muito menos margarina e nem óleo, é com banho. Então, isso aqui é arroz que você aprendeu com a avó? É, a minha tia, né, que é irmã da minha mãe. Mas a pena é que esse pão que você tá comendo aí, eu fiz ele na sexta-feira. Ah, então ele já tá um pouco... É, ele fica 3, 4 dias, ele fica bom, mas daí ele fica um pouco ressecado. Eu sei como porque é. Eu fiz pra vender lá na feirinha lá embaixo no sábado, mas infelizmente não vendeu muito, né? Tem que divulgar mais. Aí... Então, aliás, é isso que nós estamos fazendo aqui hoje. Nós vamos falar dos produtos da Salete, que a Salete vende numa feirinha aqui em São Francisco Xavier, que era na praça. Era na praça. E agora tá sendo onde? Vai ser lá embaixo, na antiga Fundais. Tá, então, mas quem vem de fora não sabe onde que é Fundais. Ah, é na entrada da cidade, do lado do posto de saúde. Isso, do lado esquerdo. Saúde. Então, mas qual que vai ser o dia? Porque a feirinha era no sábado, gente. Não tá tendo por causa da pandemia. Então agora... vai ser no sábado mesmo. Vai continuar sendo no sábado. Vai continuar sendo no sábado. Porque na sexta a gente leva para entregar as encomendas. Na sexta os produtores fazem as trocas lá, tá? É, são as encomendas na sexta. Bom, Salete. Então, você aprendeu isso aqui com a avó? É. Quando você morava na roça, é isso? Não, eu aprendi com a minha tia. Com a minha tia aprendeu com a avó. E a tia aprendeu com a avó? É, aí ela me ensinou. Qual tia? Tia Ed. Ah, mesmo? É. Ah, nem mais ela parece pra cozinhar. Ó. Sacanagem, né? É, dentro da roça, mulher na roça, parece pra cozinhar. Ah, mas tem umas
Que elas gostam de ir pra lida mesmo lá, pegar na enxada. Uhum. Ah, mas sabe cozinhar, né? Não sei, não. Sempre sabe. Ó, tem que saber fazer alguma coisa, né? As coisas mais finas, delicadas assim, talvez não, né? Eu acho engraçado que a gente é mais rústica assim, né? Às vezes fala umas bobeiras, né? Uma vez eu fui ver um serviço pra cozinhar. Aí o homem falou pra mim, você sabe cozinhar? Aí eu falei, mas é claro que eu sei cozinhar. Não é claro. Aí, gente de fora, né? Tinha até pensado, nossa, que mulher ignorante. Daí, ele falou, claro não, tem mulher que não sabe fritar um ovo. Eu falei, ah, tá bom então, mas eu sei cozinhar. É claro que eu sei. Tipo assim, ofendeu, claro que eu sei cozinhar. Mas você sentiu ofendida assim? Eu senti um pouco, parece que ele, sei lá, a gente é assim, mais simples. É, né? Óbvio, né? É, pergunta. Como uma mulher que não vai saber cozinhar? Ignorância mesmo, né? Por quê? Vamos experimentar a manteiga agora. Pode experimentar a manteiga, uma delícia. Bom, geralmente eu experimento a coisa no fim do vídeo, né? Uhum. Mas já estava pronta aqui, então eu experimentei agora. Uhum. Mas já está aprovada, viu? Você usa só farinha de milho, não, né? Tem trigo também? Milharina e trigo. Milharina e trigo? É, milharina e trigo. Mas escuta, sua tia fazia com milharina? É, milharina. A receita que a minha avó passou pra ela é assim. Nossa, mas eu achei que milharina era um negócio tão recente, moderno, não é, então? Não, ela disse que a minha avó fazia assim. Milharina é tipo um milho. Mas bem que de repente ela fazia com milho, né? Isso que você... Eu acho que adaptaram, viu? É, pode ser. Eu acho que ela fazia com farinha de milho. Antigamente. Ou então, sei lá, moí o milho. Moí o milho, né? Cozinhado. Pode ser. É, pode ser, né? É mesmo, não devia perguntar pra ela se a avó fazia, mas eu não. Ó, a manteiga tá ótima. Ah. Eu gosto de manteiga desse jeito. Ah. Desse jeito, como você fala, o sal tá bom? Não, ela é a consistência, o aroma. Uhum. Isso aí dá pra ver. Que nem você falou, foi feita com a sua nata. Aqui, ó, você tá vendo? Tá soltando. Tem até uns branquinhos ainda, né? É. Tem que ficar sovando, né, pra poder. Não, tem que ficar batendo assim. Eu batia com o garfo. Com a colher, melhor. Ah, não. Quando eu tinha muito, eu batia na batedeira primeiro. Daí depois ia tirando. Aí já dava amassar pra tirar a água depois, né? Lavar, mas sabe, né? Que eu faço depois que eu bato um pouquinho. Que ela dá uma amolecida, que daí você vê que ela tá mole, que ela vai começar a separar, né? Aí eu boto num frasco bem fechado. Tá com o herde preferente, e bate. Eu boto no aguento. E fico. Ah, tá. Né, batendo, de vez em quando vou olhando. Aí quando você vê que tá aquele grosso amarelo por cima, uhum. Aí você pega uma peneira grande, coloca na boca de alguma vasilha, né, larga, vira, daí fica em cima da peneira a manteiga e embaixo já sai aquele caldo. Ah, que legal, né? É, aí o caldo joga fora, lógico. Você tem pra vender dessa manteiga ou não? Não tem. Não dá, né? Isso aqui é só pra casa, né? É só pra casa, eu tenho mão. Senão eu já ia querer. Então, mas eu sei, sabe, se eu pudesse fazer pra vender, eu sei, vende, o povo procura muito, entendeu? Então, tem umas manteigas caseiras pra vender em padaria e tudo, mas não é igual essa. Não é, essa né? Aqui é essa diferente. Ah, porque eu comprei da roça, né? Não gosto de caixinha, daí eu provei, né? Seu café já tem açúcar? Tem. Você não gosta? Então, não é que eu não gosto, eu não quero. Porque às vezes eu quero com açúcar. É? É. E às vezes você quer sem açúcar? Agora eu queria sem. Ah. Mas não vai fazer outro não, pelo amor de Deus. Elas não se eu soubesse, eu tinha deixado sem açúcar. Não, não tem problema. Eu não deixo fazer café porque eu não faço com açúcar. Aí ela... Ah, você faz sem açúcar também? É, porque assim, depende. Para os lugares que eu vou dar aula, geralmente é cidade pequena e o café da minha mãe até que é amargo perder alguns cafés que eu tomo. Gente do céu. Nossa, não, é um negócio assim que a glicose. Você sabe o que eu faço quando eu vou tomar café na roça? Eu sirvo de café e vou na torneira e boto metade de água. Nossa. Pra diluir. Eu faço mesmo na frente da pessoa, falo, desculpa aí, mas é que tá muito doce pra mim. Esqueci de uma coisa de pôr pra nós, um queijinho que eu comprei da Madalena. Ah, mas não seja por mim, é pelo Fred que você vai colocar. Não, é nada, né? Vou colocar por mim também, porque eu adoro queijo. Ah, bom. Queijinho da Madalena é muito bom, viu? Adorei. Mas, Salete, fala aí, onde você nasceu? Que lugar que era? Olha, eu nasci em Taubaté. Mas, segundo a minha mãe, eles foram para Taubaté. Município de Taubaté? Município? Município. É. Eles foram lá para Taubaté e ela acabou tendo eu lá. Mas depois eles voltaram para cá. Entendeu? Tá, mas o que, que o pai e a mãe faziam? Era na roça ou seu pai já tinha ido para a cidade? Meu pai não é da roça, Chico. Uhum. Meu pai não é da roça. Meu pai era militar. Ah, seu pai era militar? É, não sei se você já ouviu falar do Chiquinho Soldado aqui de São Francisco. É o seu pai? É o meu pai. Ah, já ouvi falar, mas eu não conheço. Pra mim é uma lenda, porque eu nunca encontrei com ele. Não, ele é um homem assim, normal, um baixinho. Um homem normal. É baixinho, eu puxei meu avô, né, na altura, né? Sei. Porque meu pai é baixo.
Então, meu pai era policial, né? É. Ele entrou no exército e já ficou, né? Aposentou lá. Mas ainda da polícia militar, então, ele é? Polícia militar. É porque antigamente não exigia muita coisa, então ele ficou na militar. Aí quando ele aposentou como cabo. Cabo, né, velho? Não, não sei se foi cabo ou terceiro sargento, não sei. Eu acho que foi como cabo, que ele aposentou. E a minha mãe sempre trabalhou na prefeitura, né? Uhum. Antes da minha mãe entrar na prefeitura, ela fazia muita coisa, né? Meu pai não gostava, meu pai falava, agora você é vaca cerqueira. Sabe como é uma vaca cerqueira? Eu sei o que é vaca cerqueira, eu já tirei leite, filha. Eu também já tirei, sabia? Que é. Tirar leite. Então, aí ele falava que a minha mãe precisava de uma vaca cerqueira, porque ela não parava em casa. Ela vendia Avon, ela vendia Tupperware, ela vendia crochê, até vende hoje. Tupperware, até hoje. Até hoje? Até hoje, minha mãe. Faz crochê e vende e não, Tupperware não tá vendendo mais, né? Ela nunca vende, porque ela coleciona. Pra ela não consegue vender. Ela não consegue não, porque essa Tupperware é disso, essa daqui é daqui. Ô, Chico, impressionante. Um dia ela pediu me fazer faxina pra ela, eu fui fazer. Nossa. Meu Deus do céu, eu tirei até foto, não sei, mas vou até achar uma pra você. Forrou o chão de Tupperware. Tupperware? Quando eu fui tirando do armário. Uh-huh. Eu adoro Tupperware também. É. Tupperware. Não, não é qualquer um. Não, minha mãe é Tupperware, ela não aceita que não seja Tupperware. Ziploc ela joga na cara. Ziploc não. O que é Ziploc? É uma marca de vacina. É aquele mais fininho, assim, sabe? Quase descartável. Eu acho mais bonitinho aquele de vidro, que prende de lado, assim. O vidro é bom, porque ele é mais higiênico e tal, né? Mas é quebra, né? Não, Tupperware e vidro eu acho que deve estar ali, ó. Tupperware é caro, nossa. É caro pra caramba. Que eu não compro. A minha avó é uma pessoa que tem até para ovo cozido, sabe, vazio. Assim. Eu sei. Não tem utilidade nenhuma aquilo, né? Deve ter para alguém, né? É. Para quem é muito sistemático, eles querem guardar do tamanho, não sei o quê. É. Aí eu falo, mãe, por que a senhora comprou essa Tupperware? A senhora já tem tanta. Ah, mãe, dessa cor eu não tenho. Mas sua mãe deve ser uma figura, hein? Minha mãe é uma figura. É. Tanto ela é uma figura que ela está com 74 anos e está casada com um rapaz de 28. Nossa, já quero entrevistar já. Já gostei, já. Muito faz legal. Crochê ainda, vende Avon, vende abelha rainha. O quê? Geléia real. Ela vende abelha rainha inteira. Não, é uma marca de cosméticos. Ah, entendi, pensei que ela vendia abelha. Falou abelha, eu já não, porque dá pra vender rainha, abelha não. Rainha. Não, é abelha rainha. Tio Tenor vende. Meu tio tem um chico e mexe com isso. É. Abelha rainha é uma, é o que o Fred falou aí, né? Mas não é muito conhecida, mas ela vende. Marca abelha rainha. Abelha rainha. É, mas o creme. Eu vou pedir patrocínio pro meu canal. Quem sabe eles têm. É. Abelha rainha, gente. Eu não sei muito que é o produto daquele negócio. Quer dizer, eu O creme que eu uso pro rosto aí é da abelha rainha. Ah, é. Tá. Legal. Eu ainda não passo muito essas coisas. Daqui a pouco começa. Ah, daqui a pouco começa. Ah, não. Eu quero ficar leve da minha cara mesmo, do jeito que é. Não, eu passo o creme, um creminho pra maciar, né? Mas não dá pra voltar no passado, né? Não. Ô, Salete, mas e esse interesse pelas coisas assim, mais naturais, né? Como é que é? Porque quem faz manteiga em casa é gente da roça, não é gente da cidade. Como é que começou isso aí? Ah, na verdade eu sou da roça, porque São Francisco, quando eu era criança, era roça, né? Ah, tá. São Francisco não tinha nada. É, eu até falo pra minha filha de 13 anos que a minha infância foi maravilhosa ali em São Francisco. Que a gente ficava à vontade, brincava. A rua era a continuação da casa, né? Era a continuação da casa. Isso que eu falo para o nosso quintal era a cidade. É. Ali o campo era tudo aberto, a gente brincava de pega-pega, né? Que antigamente eu aguentava, corria, agora não aguento. Aí a gente corria, então a gente brincava de pega-pega, corria até o campo, andava de bicicleta, ia no rio. Aí ela fala... Se você cresceu, ainda tem pouca gente, né? Eu não tenho amigos, né? Ela fala, eu não tenho amigos, eu queria ter vivido no seu tempo. Eu falei, pior que Maria, eu tenho dó até de você. As suas filhas falam isso? Fala. Mas peraí, a cidade tem mais gente, tem mais oportunidade. Ah, não, mas eu tô dizendo assim, de liberdade pra brincar, né? Porque eu não posso largar ela na rua agora, né? Peraí, 8 e 13? É. Não dá pra largar na rua? Ah, não, eu não tenho coragem, né? É, mãe é sempre assim, né? Mas dá. Não, dá, né? Eu também acho que dá. Dá, porque com 13 anos eu fazia até compra sozinho. Eu morava em São Paulo, Salete. Com 10 anos eu tomava ônibus, ia no centro da cidade, eu comprava as coisas que eu queria e voltava pra casa. Ah, eu não sei, eu acho que eu fiquei mais velho, eu fiquei mais bobo, mas... Acho que sim. Mas você sabe o que eu acho? Se a gente segura demais, quando solta, não fica meio bobão, né? É, Teresa. Eu acho que tem que dar confiança para as crianças, assim, e dar responsabilidade para eles saberem o que é
o risco, né? Eu vejo assim, é que eu nunca tive filho, mas é fácil falar, né? É. Mas se eu tivesse, eu quero que vá pro mundo logo. Ah, eu né? não quero. Você não quer, então? Eu acho eu não que quero. O medo é mais das mães de soltar, né? Não, eu tenho medo de acontecer alguma coisa com elas. Entendeu? Sim. Olha pra você ver como que as coisas acontecem. A minha menina de 8 anos tava de boa. Café, vai. Toma, vai. Vamos ver o gosto do café dessa vez. É gostoso. A gente tava na casa do meu filho, veio o irmão da mulher do meu filho, com a cachorra dele. Ela foi mexer com a cachorra avançou nela, tá com uma cicatriz enorme aqui. Então, se a gente fica em cima e acontece essas coisas, imagina. Só que o meu medo não é. É medo assim de mesmo, assim, mais assim de ela se machucar, de se atropelar. Sim, sim. Ou de alguém fazer alguma coisa, porque São Francisco não é mais a mesma coisa. É. Quando eu saí aqui, eu não via droga, eu não via bêbado. Só via pinga, né? É, pinga. Mas ninguém fazia nada pra ninguém, era tranquilo, né? A gente brincava. Eu não sei o que você tá falando. Aqui fase... chegou asfalto em 1990. É, aqui né? nem tinha asfalto. Não de tinha... São Francisco não teve. É. Não tinha turista aqui em São Francisco, era uma maravilha. Isso vai entrar no vídeo, ó. Não tinha turista aqui em São Francisco, era uma maravilha. Não, mas ó, pode o povo achar ruim, mas é verdade. Sim. É verdade. Era uma delícia. Mas é a mesma coisa que acontece no litoral, né? Eles se abriram pro turismo, a cultura desapareceu praticamente, virou folclore, só aparece naqueles eventos. Uhum. E o pessoal. E ficou mais perigoso mesmo. Com certeza. É perigoso. Por exemplo. Mesmo que muita gente sem trabalho, né? Tipo, que tem algumas vantagens, né? Mas sempre vem a contrapartida junto. Pois é. Por exemplo, quando eu era adolescente, eu vivi aqui em São Francisco até os 15, daí meus pais separaram, fui embora daqui com meu pai. Fiquei um tempo com meu pai, depois voltei a morar com a minha mãe. Quando eu vim morar aqui de novo, eu tinha 29 anos. Eu falei, eu quero criar meus filhos lá. Aqui? É, quando eu vim pra cá com 29 anos, eu já tinha 3 filhos e tava de 8 meses da Priscila, que é essa de 22 anos. Ainda era mais tranquilo. Muito mais tranquilo. É. Eu falei, eu quero criar meus filhos lá. O rio só subia mais, assim, né? O rio subia mais. Porque tinha mais água também. Tinha mais água, muito mais água. Mas aí, né, não era qualquer lugar que você podia mudar. Agora eu tô criando essas duas, mas eu já não posso, já não tenho coragem de largar, entendeu? Uhum. Às vezes a Maria fala, ah, mãe, eu vou dar uma volta com a cachorrinha. Eu falo, pode ir, mas toma cuidado. Vai por cima, não vai pela rua de baixo. Porque, infelizmente, São Francisco está tendo perigo. É. O Fred teve uma bicicleta roubada aqui. É? Ele deixou a bicicleta em frente à padaria, quando voltou, se bem que o Fred também, né? Esqueceu a bicicleta e foi embora. Ah, não, você esqueceu a bicicleta. E aí alguém pegou, roubou, né? Porque se conhece o Fred. Mas na verdade é marca, mas só que na verdade é a pessoa que a gente já sabe. Que é, a gente na verdade a gente já sabe. Ah, já sabe. É a pessoa que, tipo, sabe que tem aquelas épocas assim, sabe? Aí. Tava assim, né? Tava naquela. É. Aí qualquer coisa que aparecer vende, né? Já era. Tá bom. É tudo bem, né? Eu fico a pé. Você achou que o café é muito doce? Não, até que não tava no. Não é igual os da roça. Depois ele vai tirar o destro na hora que chegar. Assim, né? O destro é aquele exame. Não. Pra ver se consigo. Ô Chico, mas você perguntou da manteiga? Então, a minha mãe, a gente morou em São Francisco, era praticamente roça, né? Então, eu não lembro dela fazer manteiga. Mas a gente só usava ali das roças, a gente pegava ali no Mirto Lopes, a gente ia a pé. Uhum. Chegava lá, ele tirava o leite, a gente vinha aquele latãozinho de leite. Então a gente tem esse costume de roça, né? Em casa, sim, naquela época, não tinha pão, tinha pão até, mas a gente não comprava muito. E aí ela sempre tinha bolo, né? Aquelas tupperware desse tamanho assim. Mas não era tupperware ainda? Era tupperware. Já era dessa marca? Nossa, minha mãe fazia reunião tupperware em casa. Ah, já? Já. Quando você não era casada ainda? Não, eu era menina, eu era criança. Ah, você é nova, né? Não, eu tenho 51, mas na época eu era menina, devia ter 12. Devia estar começando os tupperware, é isso mesmo. É, aí meu pai tinha uma árvore, quando chegava minha mãe ia fazer reunião tupperware, lotava com a mulherada sentada, aí fazia sorteio, aí fazia... Tem uma tia boa que faz isso ainda. É. Eu tenho a tia dela de uma vez. Nossa, a tia dela não pode falar, mas tá poé, meu Deus do céu. Não, a gente não falou mal do tapoé. Não. Tia não falou mal do tapoé. Tava falando mal dos exagerados, que quer tapoé até pra ovo, né? Isso, assim. Não, mas ela gosta. Então, Mike, São Francisco é muito bom, nossa senhora. E minha mãe também, ela, na época da minha mãe, ela lavava roupa na mão, né? Não lavava no rio, mas lavava na mão. A gente só escutava aquele barulhão das calçadinhas na beira do tanque. Pá! Pá. Mas lavava sabão de pedra. Sabão de pedra. É. Na época tinha um tal de sabão Rio. Rio, eu lembro. Minerva. Minerva. Minerva.
Carioca, acho que. Esse Carioca eu não lembro, mas tinha esse sabão. Esse sabão, mas essa marca é dos anos 80, 70, 80, né? Porque é. Você nunca viu? Eu não cheguei. Não, eu não sou tão novo. 86, também. 86, né? Não cheguei a ver algumas marcas. Minerva já, mas de sabão em pó. Ô Fred, isso é o lado musical e da família, não? É, um pouco pode-se dizer que sim. O aprendizado direto, não. Mas é porque eu sou autodidata, né? Mas. Mas você escutou, né? Mas eu escutei, porque assim, algumas manhas que eu peguei, por exemplo, para transpor tonalidades, essas coisas assim, eu peguei com os meus tios mesmo. O tom dá ruim, vamos aumentar, vamos baixar. Mas assim, você toca viola? Toco violão. Meu instrumento, o first one, é violão. Violão. Só que eu gosto muito de viola também, né? E eu tenho um tio que, no caso, o que eu tava comentando até aqui. Ele é músico já há mais tempo, né? Quando eu era criança ele já estava tocando na noite, né? Aí eu comecei a falar, acho que eu vou nessa também. Eu não comecei desde criancinha, mas eu sempre estava flertando depois que eu comecei. Então, mas a família, nós temos muito música. Pois é. Tanto da família do meu pai como da família da minha mãe. Ah, das duas famílias? Meu pai toca sanfona. Que lado que é da Ernesto Vilela da sua família? Da minha mãe. É da mãe. É da mãe. Mas os meus tios lá de Taubaté, quando a gente ia lá, que eu era criança, também todos era música. Reuniu, é violão, todo mundo cantando, desse jeito. O Carlinho que sempre vem mesmo pra cá, né? Que canta pra cá. Eu tenho um irmão que mora em Maringá, que canta muito bem também, entendeu? Legal. O Vaguinho. O Vaguinho você conhece, né? Quem? O Vaguinho? Acho ele sempre toca aqui, você não conhece? Wagner, na verdade, a gente chama de Wagner. Mas então, você conheceu o Ernesto Vilela? Eu ele só vi ele. Avô, seu? Ele é meu bisavô. Bisavô? Meu bisavô. Ele é meu avô, bisavô. Você conheceu? Você escutou ele cantando? Não, eu não, até uma época eu não sabia muito bem o que era, porque quando ele morreu eu tinha 13 anos, mais ou menos. Então eu só vi ele uma vez numa festa, que eu nem lembro que bairro de São José que era. Mas é só essa vez, aí depois eu fiquei sabendo que tinha morrido, não sei o quê. Mas por enquanto só isso, eu fui começar a ter contato com a... com as coisas dele depois de adulto, que eu já estava tocando, já, digamos assim, profissionalmente. Mas assim, eu comecei a ter contato com isso, e quem começou a falar, Fred, faz alguma coisa dele, não sei o quê. É o Del Lopes que começou a falar pra mim. Faz alguma coisa, eu falei, vou fazer o quê, né, não sei. Mas só que é uma coisa que eu ainda estou pensando em fazer, porque assim, o Alcemir fez o livro, fez o CD, né, não sei o quê, que já é uma coisa que foi importante, né, que senão... Tinha ido junto com ele, né, o negócio. Pois é, tinha uma outra coisa anterior, que é um livrinho, até o Plínio lá do Turvo que mostrou pra mim, é um livro anterior, ele me mostrou, que você fala... Você já tá com o livro. Eu trouxe um livro aqui, eu não lembro nem quem que me emprestou, porque eu não consigo achar mais o... Eu tinha o também, não sei o que acontece, tem coisa que desapareceu o livro, desapareceu o CD dele, sumiu. Mas você empresta e né... Nunca mais ouvi. É normal. Tem um menino. Eu não tenho pra ninguém. É. Mãe, acontece, mas eu lembro. É o Saci. É o Saci. É o Saci. Não, mas tem hora que parece que é mesmo. Você olha uma coisa ali, tá ali. Depois você vai procurar, não tá mais ali. Aí você fica todo procurando. Todo dia acontece isso na minha casa. É? Nossa. É, Adriana. A Adriana não quis ir? Então, a Adriana foi caminhar hoje. Ah. Tem dia que ela vem comigo, tem dia que ela não vem. Eu convidei pra vir. Ela falou, que hora que é? Se é muito cedo, ela não gosta de mim. É. Eu não entendo ela. Por que você entende? Porque não gosto de mim. Não, porque eu sou pessoa da madrugada, né? Assim, eu não sou boêmio, né? Assim, eu não sou boêmio, mas... Não, mas eu gosto da noite. Por força da profissão. Da profissão, e também eu acho legal, sabe? Se eu pudesse, se eu ficasse satisfeito com 3, 4 horas de sono, eu achar ótimo. Nossa, eu 3 horas da manhã e acordar às 7, eu ia achar. Se eu acordar, se eu dormir muito pouco, eu fico tonta. Eu não funciona no outro dia. Nossa, eu fico assim, parece que eu tomei zonza, parece que eu bebi. E aí eu tenho que comer um monte, porque não tem reserva, né? Não, não descansou. Não, né? Às vezes eu, por exemplo, quando eu de acordar tarde, eu não tomo café da manhã. Aí eu vou só almoçar. Eu não sei se isso é bom, né? Mas assim, eu queria aproveitar um pouco. É bom sim ficar um longo período sem comer. Mas assim, é bom que eu não tenho. A única coisa que eu tenho que tomar cuidado é a taxa de açúcar que a minha aqui, ela é baixa. Ah, mas eu ela não é muito baixa. Ela é não muito baixa, mas a minha é baixa. Mas de vez em quando você dá uma. Não, só uma vez que eu passei mal mesmo, foi esses tempos atrás. Mas assim, eu tremia e eu achava que era uma ansiedade, mas não é, eu acho que era falta de açúcar. Eu fico assim também. Se eu ficar com muita fome, eu fico tremendo, eu fico com mal-estar, eu tenho que comer. Ah, é. Depois que eu compreendi isso, já foi melhor já. Gente, nós vamos fazer a broa ou nós vamos escutar o Fred tocar alguma coisa? Você vai tocar pra nós? Não, não sei. A minha mãe, ela canta também,
começa a cantar uma musiquinha. Ah, é? Legal. Nossa, se a minha dor nas vinhas não cantar uma musiquinha, não. Então, só que como eu sou muito ruim de memória, eu tenho uma música, uma moda de viola, né, antiga, que eu lembro certinho. Então vamos cantar essa? Tá. Deixa eu ver. Não, tá tudo bem. Na hora que o Fred quiser, então a gente pode. Acho que já estamos engatados nisso, depois a gente faz a receita. Tá, depois a gente faz a receita. A receita pode ser até outro vídeo, não sei. Não, sei, você que sabe. Porque isso aqui já deu um papo longo, nossa, não sei quantos minutos nós falamos aqui, ó. Não, mas nem fala de. Olha, 27 minutos, gente. Só isso. É, mãe, eu acho que esse, eu tava pensando o tom que poderia ser bom pra você, pra você nos goelar. É, não deixa muito alto, né? Porque você... Não deixa muito alto, não, senão estoura minha vida da garganta. É aquela música mesmo, da Flor do Pê? Sabe a letra? Não, vamos Flor do Pê depois. Vamos primeiro a do carro de boi lá do... Ah, tá. Do escritório do doutor. Ah, tá. Eu não lembro o sol, tá? Só pra... Você canta super bem também, ela é afinadinha, né? Tem altura. É que eu cantando, eu fui arrepiado porque eu gosto muito de modo de viola. Que legal. Eu adoro modo de viola. Adorei. É que essa música tá meio na cara, né? Que o pai, que era carreiro, criou o filho e virou médico. Virou doutor, né? Antigamente o doutor era médico. Doutor. Era doutor. Ou doutor. Sem doutorado, era doutor. Mas enfim, essa música é legal. Pode cantar mais uma, gente? Quantas vocês quiserem, gente. Eu tô aqui, não vou cansar. Não vou cansar. Vou cantar do voo, a Flor de Pê, que eu sei inteira também. Sabe ter, tá? Se eu errar alguma coisa, deixa quieto. Não. Não atrapalha. Mãe, não tô nem aqui, tá? Eu tô só acompanhando. Não, eu digo assim, errar a letra, que às vezes eu. Ah, não. Se errar a letra, continua, né? Mas errar a letra, continua. É o melhor jeito. É porque o Fred é muito sistemático o negócio de vídeo. Ah, é? Você sabe, né? Não, mas eu fico na minha, eu tô aqui, eu só. Depois eu bato de cinta, não sei. Ó, vou cortar essa parte, viu? Não, mas no tom ia não ia sentir dor. Foi um dia visitando a minha roça, encontrei numa palhoça uma cabocla ainda criança. Essa bestinha de olho arrego e tão singelo, linda boca, dentes belos, prometeu-me uma esperança. A boca linda, flor do ipê, eu quero me casar com você. A boca linda, flor do ipê, mas tá bom, já dá pra dar aquele gostinho, né? É. A música ela é longa, ela tem estrofe e refrão, né? Só que são duas estrofes e dois refrões que não repete, sabe?
Ah, tá. As músicas do vô. Eu sou muito de cabeça pra guardar a música, assim, sabe? Pra guardar a música inteira, assim. Seu moço, eu já fui roceiro no triângulo no Mineiro, onde eu tinha o meu ranchinho. Eu tinha uma vida boa, mas a Bel minha patroa e quatro amigos tinha. Eu tinha dois boi carreiro, muito porco no chiqueiro e um cavalo bom arreado. Espingarda, cartucheira, 14 vaca leiteira e uma vaca no banhado. Cidade eu só ia cada 15 ou 20 dias pra vender queijo na feira. E no mais tava forgado, todo dia era feriado, pescava a semana inteira. Muita gente assim me diz que não tem mesmo raiz essa tal felicidade. Foi quando aconteceu isso, resolvi vender o sítio pra vir morar na cidade. Começa a peleja. Já faz mais de 12 anos eu não vi. É 12 ou 15 anos? Enfim, vai. Já faz tanto tempo. Já faz mais de 12 anos que eu aqui já estou morando, como estou arrependido. Aqui tudo é diferente, não me dou com essa gente, vivo muito aborrecido. Não ganho nem pra comer, já não sei o que fazer, tô ficando quase louco. É só luxo e vaidade, penso até que a cidade não é lugar de caboclo. Minha filha Sebastiana, que sempre foi tão bacana, me deu pena da coitada. Namorou um cabeludo que dizia ter de tudo, mas foi ver, não tinha nada. Se mandou pra outras bandas, ninguém sabe onde ela anda, e a filha tá abandonada. Como dói meu coração ver a sua situação, ver solteira e bem casada. Até mesmo a minha veia já tá mudando de ideia, tem de ver como passeia. Vai tomar banho de praia, tá usando mini saia, arrancando a sobrancelha. Nem comigo se incomoda, quer saber de andar na moda com as unhas todas vermelhas. Depois que ficou madura, resolveu usar pintura, que é nem coisa em coisa feia. Voltando a Minas Gerais, sei que agora não dá mais, acabou o meu dinheiro. Que saudade da palhaça, eu sonho com a minha balsa no triângulo mineiro. Nem quando se deu isso, quando resolvi nos sítios, eu vim morar na cidade. Seu moço, naquele dia eu vendi minha família e a minha felicidade. Música boa. Fred, se eu fosse você, eu ensaiava com sua mãe e levava ela junto, porque vocês dois tocando junto ficou uma delícia. A gente nunca tocou junto, né? Mas você faria dupla com seu filho? Ah, se ele quisesse. Não, é sério, ficou lindo, ficou bonito, né? Ai, que bom. É que o Fred, ele tem muito compromisso, ele toca com... Não é fubá, sei lá. Fubá rabecado? É, aquele ele gravou. É verdade, você tava lá, é. Mas se uma hora ele quiser em algum lugar me levar, é lógico que eu vou, mas, né? Lá, não, eu aceito, lógico. É que o Fred não te falou, mas ele também dá aula pelo... É Senar? É Senac? É Senar. Do Senar? Ele Senar. Dá aula também. Então, então tem Fred, bastante quer fazer a sua propaganda aqui? O que você faz e o que você gostaria de divulgar? O que eu faço da vida? Eu não, você gostaria sou de... vagabundo. Não. A música você é o cigarro, né? Quer dizer, a cigarra. Não. A cigarra e a formiga. É que é o seguinte, assim, eu dou aula de violão... Essa coisa assim, sabe? Se dá aula particular. Dá aula particular, né? Se alguém quiser ter aula com ele aqui em São Francisco, quando ele estiver aqui,
Aí ele dá. Dá um dá número seu. É cavaquinho, essas coisas assim. Cavaquinho também? É, cavaquinho, assim, o meu forte, que, assim, que eu garanto mais é violão e viola, né? Viola. Mas os outros também, assim, se for um nível básico, dá pra ensinar, dá, né? Dá pra ensinar. E show também você faz? É, e show, assim, voz e violão, ou acompanhando cantor, ou tudo freelance bem. De banda, essas coisas. Mas aí seu repertório é eclético ou você tem uma coisa mais definida? É, quando eu vou tocar e cantar, eu toco geralmente, toco MPB, toco muita música de viola, agora tô começando a incluir mais, né, que eu não incluía muito. E rock nacional, né, o rock nacional. Você gosta? Eu acho bacana. Você cresceu no rock, né? É, porque assim, claro. Não, eu ouvia música sertaneja, né, até uma altura, depois eu aprendi, comecei a tocar rock nacional, né? Ah, o nacional. Aí depois que eu comecei a aprender MPB, umas músicas mais doidonas. É, o Fred gosta mais de MPB, né, Fred? É, mas quando eu vou tocar com os outros, aí tanto faz. Legal. Porque daí é mais questão, é a tonalidade, é o mapa da música, não é mais... Mas aí você dá aula em São José ou em Jacareí, Taubaté, Caçapava? É, mas a cidade mais perto por enquanto, enquanto eu não posso me locomover com muita rapidez, tá. Porque ainda é de ônibus, né? É. Mas geralmente assim, que a cidade que eu acabo indo mais é São José, eu moro em São José, né? Uhum. Você quer dar seu número? É, meu número é 12 mesmo. 99783-4526. É o zap que a gente conversa? É o meu tá. Zap, é. Então tá, para não errar eu coloco, colo aqui embaixo depois. Não, tá, beleza, não tem problema. Ô, Salete, quanto que você cantava, assim, quando a família se reunia? Isso? Ah, é, quando a família se reunia a gente cantava. Teve uma época em São José, que eu tinha aí meus 24 anos, eu acho, que às vezes eu cantava, tinha uma moça, né, a Vivian, da minha idade. A gente cantava, é um pouco mais velho. A gente cantava junto, às vezes, assim, ela fazia segunda, eu fazia primeira. Mas cantava assim? Cantava à noite, nunca cantamos pra ganhar, mas assim, às vezes a gente ia numa lanchonete, as pessoas sabiam que a gente cantava, pedia, a gente cantava. Tá. É. Tem uma música que cantava, mas não é moda de viola, que eu adorava cantar com ela, mas não é moda de viola. Sei. Que é aquela assim, ó, mais uma noite sem você. Ah, é muito legal essa música, é sertaneja, mas não é moda de viola. É um sertanejo moderno dos anos 90, sei, sabe? Sei, sei. E a gente fazia assim, a gente saía à noite, que eu morei em São José há bastante tempo, saía à noite e cantava, era muito bom. Muito gostoso. São José tinha uns clubinhos, né? Como dizem, tipo, São José era mais gostoso também. Hoje em dia parece que lugar nenhum tem nada de bom. É, porque é pouco lugar. Que... Eu sei onde que é bom. No não, meio onde? Do mato. Bem enfiado no meio do mato, assim. Não, no meio do mato é bom. Mas José é que... daqui a pouco vira metrópole também, né? É que tá, né? São José já tá quase, né? O bairro que eu moro, não muito, mas também é populoso, mas ainda tem uns matos, sabe? Mas o São José. Mas sabe o que é, Chico? Eu adoro roça. Eu falo para o meu filho, eu tenho vontade de morar na roça, mas como eu não tenho uma coisa minha, não tenho carro, é só eu e os meninos, então toda vez que eu vou, eu me ferro, depois eu volto para a cidade de novo, entendeu? Preciso sair, tem que pagar carro, preciso tudo. Aí fico isolada, né? E eu gosto muito de dançar, sabe? Forró, essas coisas. Eu não gosto que a parada ficar, sei lá, parece que a gente tá morta, viva, parece, né? Parece que tá morta. Eu não danço, mas eu tô viva. Né? Às vezes eu penso até em mudar pra São José porque tem mais coisas, mas aí também eu tenho medo, porque eu já fui pra Maringá em 2018 pra tentar, né, viver lá. E também foi mais difícil, porque não tenho profissão, eu fui trabalhar lá do que eu trabalharia aqui, então... Uhum. E aqui você está se virando com o quê? Aqui eu me viro, eu tenho ajuda do pai das minhas filhas, né, das suas pequenas só. Ah. E eu faço essas coisas para feira. Eu tava fazendo lanche, até tem a chapa ali. Sei. Só que daí começou esse negócio das coisas subir demais, o queijo triplicou de preço e a gente nunca tem uma reserva, né? Ah. E aí meu filho vendia pizza, parou. Eu vendia lanche, né? A gente fazia junto. E aí ficou muito difícil também, motoboy, às vezes tem dia que não vendi, tem que pagar motoboy, eu peguei nenhum. Então você tá só com essas produtinhas. No momento eu tô com essas coisas, tem os meus crochê, que às vezes eu vendo. Ah, eu posso também, mostrar, né? Outro. Pode, vamos mostrar agora. Ah, sim, eu tenho coisa congelada, eu faço nhoque de vários sabores, ah, sabe? Então. Quer ver? Você quer filmar aqui pelo... Vamos ver, onde você tem, você faz tanta coisa. Sério? Pode, claro. Aqui, ó. Isso aqui são nhoques, no momento tem pouco feito, ó, de abóbora, de beterraba. Esse aqui é de... E quem compra de você? As pessoas do grupo e às vezes alguma pessoa por fora. Sei. Aqui, ó, beterraba. Tá, aqui é molho. Aqui, ó, de mas mandioca. Mas isso você leva na feirinha? Não, quando a pessoa encomenda, eu quando levo. Quando é encomendado. Ó, mandioca, batata.
Tem bolinho caipira também. Ah, você faz bolinho caipira? Faço bolinho caipira. Ah, eu faço as coisas aqui, ó. É de abóbora, isso aqui é tudo de abóbora. Legal. Entendeu? Deixa eu pegar meus crochê aqui. Vai lá. Gostei desse armário aqui vermelho seu. É, de madeira, né? Eu gosto das coisas assim também. É bonito. Eu gosto, sabe o que eu gostei mais? Ah. Porque ele não tem porta. É, eu adoro coisas sem porta. Eu vi um, você viu o vídeo mesmo? O vídeo que você fez. Ah. Olha, Chico, eu sou sua fã, viu? Ah, você assiste o vídeo? Nossa, é, tô vendo. Direto. Ela foi no Paraná e começou a descobrir, começou a assistir. É, você sabe onde que eu descobri? Você descobriu no Paraná? No Paraná, você acredita? Acredito. Que o meu irmão, de gente daqui, o Sebastião Vaz. Ah, foi lá que descobriu. É, o meu irmão falou assim... Ô, Celeste, já viu um vídeo que um homem fez com o Sebastião Vaz? Eu fiquei interessado, porque eu fui no Maringá logo já fiquei com vontade de ir embora. Até chorava, né, pra vir embora. Aí, que nem criança, né? Aí ele mostrou pra mim o vídeo do Sebastião Vaz e a partir daí eu comecei a procurar. Daí eu comecei a ver que tinha bastante. Bastante. Desde então... Assiste. Meu tempo vaga fazendo crochê. Você teve que ir pro Paraná pra ver que tinha os vídeos de São Francisco. É, pra você ver. É, e dá pra ficar fazendo crochê escutando, né, isso, também. Isso, eu faço crochê, eu fico o tempo que eu tô sentado. Se eu tiver sentado, eu tô fazendo crochê. Mas você quiser tirar a viola daí, pode ir? Não, filha, dá. Deixa a viola aqui que ela tá... Tá assim, certo. Tá bonita. Tá bonita. Ó, oh, Chico. Olha os trabalhos aqui. Dessa lente. Você vai levar na feirinha isso também? Isso aqui eu vou levar também. Eu não, assim, pra vender, eu não ponho na lista dos produtores, porque isso aqui não é artesanato, né? Uhum. Então essa toalhinha eu fiz, ela é avulsa, né, tem esse joguinho aqui que eu fiz, ó. Esses pontinhos, pelotinha assim, é ponto pipoca que fala, né? Sei. Por isso fica assim, meu pelotinho. Isso é tudo com barbante? É. Ou é linha? Não, isso aqui é linha. Linha, ó. Esse aqui é barbante. E esse é barbante, é. Esse é barbante. Isso aqui também é barbante, é um tapete. Aham. Ó. Tá vendo? Nossa, mas ela tá atrapalhando bastante. É. Tá assistindo muito vídeo. Verdade. É que também aqui na cidade não tem muito o que fazer, né? Então quando eu tô à toa, eu tô fazendo crochê. Pois é, o pessoal da roça quando vai pra cidade fala, meio, que eu vou fazer na cidade? Ela não tem o que fazer. É, aqui não tem o que fazer. Se eu morasse na roça, eu tava saindo no quintal, tava fazendo alguma coisa no quintal, né? Por que você não... Ah, mas você tem um chãozinho ali, dá, né? Além do hortelã, não, cebolinha. Não, eu tenho aqui, ó, tem pé de sálvia. É. Tem sal... Mas como eu te falei, eu tenho cachorro. Então, ah, o cachorro. Se ela tivesse aqui, a gatinha, por exemplo, não tava naquele sossego. Ela já estaria pulando em você, entendeu? Em mim. É, entendi. Ai, meu Deus. Ah. Então aqui eu tenho, ó, quebra pedra. Aqui, ó, meu manjericão morreu, acho que é por causa dos animais que fica pisando aí. É, mas, é. Aí tem a sálvia, aqui é o hortelã. Aqui é o hortelã, que lindo que tá o seu tem... hortelã. Tem aqueles alfavaca ali, aquela alfavaca diferente, né? O que, que é alfavaca? Essa aqui, como que você não sabe? Isso é alfavaca? Ei, fia, cheira isso aqui, isso aí é tempero de frango, de peixe, é uma delícia. Nossa, sabia. Parece manjericão, né? Parece, é da família. É da família, né? Deve ser o caiu do vizinho aí. Então, isso aqui é manjericão, o seu Pedro falou que tem um negócio aqui chamado... Não é levante. Falou o nome. Isso. Mas levante. Então, o levante é esse aqui, ó. Esse aqui é, deve ser o levante, é. Esse é o levante. O seu Pedro é o dono da casa, ele que me falou. O outro é hortelã. Ai, que delícia, adoro esse cheiro. Agora... Aqui eu plantei uma salsinha, ó. Tá, é, pegou, ó. Tá vendo? Né? Aí. É, até que você consegue alguma coisa, é, né? É, consigo uma. Ah, você podia cercar esse pedacinho. Então, aqui, né? O jeito. Mas sabe o que é o problema? Cerca com quando... cerca elétrica, né? Pra que a gente não entra. Ô, Chico, mas sabe o que é o problema? Ah. Quando chove muito aqui, ele fica assim, a água chega até aqui, ó. Ah, por isso que essas pedras você colocou. É. Eu sou o Pedro que colocou, na verdade, pra não fazer muito barro. É porque sabe? Não escoa a água daqui, né? Aí eu plantei essa cebolinha, que nem meu nariz aqui, sabe? Tudo montuado, mas eu uso. Toda sei. Vez que eu vou fazer algum tem um tempero. Gengibre ali. Tem. Aqui é gengibre. Tá. E tem mais uma mais salsinha aqui, é. Ó. Ah, cocô do cachorro, não vi. Ai, meu Deus do céu. Ué, mãe, então, aqui os pezinhos de mamão, infelizmente, não dá nada. E uma erva cidreira? Isso aqui é melissa? Melissa, que a turma chama, né? Essa daqui. Ó, oh, isso aqui também você conhece? Eu não conheço. Chama-se caruru. Isso é de comer, viu, fia? Ah, é? Olha, e aqui vem vindo um pezinho de tomate, ó. Você cerque ele. Sem querer eu joguei aí. Cerque ele e depois faça ele subir aí, porque ele vai dar tomatinho. Essa semana eu fui na casa da dona Vicentina, lembra da dona Vicentina? A qual delas? Que você fez o vidinho dela vender a casinha dela lá. Eu fui na casa dela essa semana, que eu sou amiga. Ela tá morando no meio do caminho? Ela tá morando com a Silvia, filha dela, ali em Santa Cruz. Santa Cruz. É, teve um aniversarinho lá, a gente foi lá. Aí eu falei, dona Vicentina, eu não sei o que é trançagem. Eu sempre vejo. Ah, se tivesse aqui eu mostro. Ela mostrou pra mim lá. Saiu pra estrada. Parece uma linguinha assim, né? Isso. É. Aí ela me mostrou.
Aí eu tive ideia, assim, de chegar e chamar uma pessoa, um homem, né? Que eu não sou mulher da roça, felizmente, mas eu, coisinha assim, eu planto. Aí... Mas quem precisa de homem? Aqui é muito fácil. Fazer. Não, eu digo assim, pra fazer um cercadinho, mas daí enche de água, entendeu? Daí eu falo, acho que não... Então tinha que fazer o que você faz? Faz uma valeta aqui no chão aqui? Pra drenar a água direto. Nossa, pra lá. Entendeu? Então, eu tava pensando em chamar uma pessoa pra fazer isso mesmo. Até eu falei pros meus filhos pra fazer. Aí desse coqueiro pra cá, cerca. Podia fazer um canteirinho. Pode, claro. Eu já pensei muito nisso. Depois eu acho que eu vou fazer isso. É, eu já teria feito, porque eu não aguento ficar sem planta, né? Isso. Ai, que linda essa. Aí, essa aqui é uma colcha, né? Uau. Uma colchinha que eu fiz. Essa aqui é de linha, tá? Essa é de linha. De linha. Mas peraí, ela tem dois lados? Não. O meu lado é igual ao outro. Não, não, um lado. É que é o seguinte, essa aqui eu fiz inteira. Eu não fui pregando quadrados igual essa aí. Tô vendo. Essa aqui eu fiz ela inteira. Eu fui fazendo. Você foi trocando a linha. É. Quando acabava. É. Legal. Você tem coxa que você vai fazendo toalhinha por toalhinha. É, de emenda. Essa daqui foi colando quadrados. Essa é enorme, é de casal? Essa é de casal. E essa aqui é lã, então pode usar como manta. É. Sabe? Ou como coxa. Eu ia usar ela, mas eu não coloco, sabe? Porque a cachorra pula, daí rasga, sabe? Uhum. O gato às vezes brinca, ai não dá. Ô Salete, posso botar seu telefone aqui embaixo? Pode. Porque tem gente que às vezes encomenda pelo correio essas coisas. Então, daí na Margarida já encomendaram vários, assim. Ah, é? É. A gente faz um negócio legal também, né? Faz, é. Aqui, ó, esse suporte. Pegador? Ah, não, é suporte. Isso aqui é suportinho de copo, né? Que a turma inventou agora, não é mais toalhinha, suplá, né? Então, isso aí pra mim parece aquelas tupperware de ovo, né? É. Aqui, ó, Chico. Pra mim isso aqui só serve de pegar panela, eu ia usar pra pegar coisa. Não, isso aqui quente. É pro pessoal que gosta, né, tô brincando, de enfeitar mesmo. Porque tem gente que adora, é. Tem aqui as quatro toalhinhas, tá vendo? E aí tem os branquinhos. Uh-huh, se bem que tá eu vendi um jogo pra uma moça, do que participa da associação, quatro toalhinhas dessa cor, e ela aqui, quatro toalhas grandes dessa cor, e ela quis as pequenas de outra cor, que eu também tenho aqui. Ela quis fazer mistura, ela disse que gosta colorido. Então, ela tem essas coisas. Eu também gosto de bagunçado. É, aí, ela também gosta. Não gosto tudo igual, não. Olha, a gente não é igual. É. Cada um escolhe uma cor, né? É. Bonito, né? Essa aqui, então, isso aqui tudo é pra colocar embaixo de... Ah, isso aqui é pra enfeitar. Aqui, você viu que eu pus ali em cima do forninho pra enfeitar? Não. O pessoal fala que é suporte de copo, mas você usa do jeito que você quiser, né? Sim. Você comprou, você usa do jeito que você quiser. É desse detalhe. Eu gosto que você é despachada, né? Fala. Viu, Chico? Isso aqui eu fui fazendo, porque às vezes minha mãe me dá umas lãs, que ela tem muito, eu faço. Aí se uma hora eu quiser emendar, fazer alguma coisa. Mas é legal coisa. Que é tudo misturado, né? Aí eu fiz esse quadradinho, tudo com coisinha de lã que sobra. Esse aqui ficou meio esquisitinho, mas tá bom. E aí tem mais uma coisa aqui. Por enquanto é isso. Aí sim, eu vendi, senhora, então está mostrado. É. Quem quiser também, assim, jogo de banheiro. Assim, você faz encomenda, né? Beleza. E isso você não está levando na feirinha por enquanto? Parece que não começou, só quando tiver a loja, né? Só quando tiver... Não, sábado eu vou levar. Você vai levar? Vou levar beleza. Sábado. A feirinha começa que horas? 9 horas da manhã, acho que vai ficar lá. E eu fica até um pouco depois do almoço. Ah, eu acho que o pessoal vai ficar umas 2, 3 horas. É que na praça, como tinha movimento, tudo bem, mas ali é um lugar meio... Você tem que ver pra parar, né? É, então eles vão precisar anunciar bem, né? Porque pois é, esses vídeos vão começar a anunciar agora, vou começar a jogar. É, então aquele dia que você teve lá, você tava combinando pra fazer uma pra fazer isso que eu tô fazendo aqui. Ah, tá. Isso faz parte daquele dia lá já. Eu vou filmar cada um de vocês que queira ser divulgado. Uhum. Depois eu vou fazer um da feirinha inteira. Ah, tá. Você fez o da Valéria, né? Eu fiz a Valéria ontem. Eu vi não ficou hoje legal? Cedo que você... Eu não deu tempo de assistir ainda. Nossa, aqueles dois são... Hoje cedo que eu vi que você fez da Valéria. Eu acho que vou fazer dois vídeos. Esse aqui vai acabar agora. Depois a gente vai pra receita. Viu, Chico? Mas essas coisas de fazer assim eu devo ter dado minha avó, né? Porque minha você aprendeu com quem o crochê? Crochê, eu não aprendi com a minha mãe não tinha paciência. Eu aprendi com uma senhora. Ah. É, a mãe não tinha mesmo paciência. Não, mas eu queria vender as coisas. Eu aprendi a fazer crochê, mas ela falou que não podia. Porque o homem não pode. É, tipo isso. Tipo, tem dois. Não, você lembra quando a gente morava lá em São José? Ah. Eu falei, eu vou ensinar a fazer crochê. Não, que tem que ir lá, que não conhece de homem. Eu falei, mas... Aí enfim, você não aprendeu? Não, aí ela ensinou, a contragosto, mas ensinou. Mas aí eu aprendi o básico, sabe? Uh-huh. Ponto alto, baixo, como começa a carreira, essas coisas. Mas dizer, eu não sei fazer crochê, né? Tipo, teria que ter prática. Né? Você sabe fazer o ponto. Não, o ponto sim, que é ponto alto, baixo, ponto
duplo é alto. Você não sabe montar as peças. É, não sei direito, porque tem umas técnicas, né, de gente. Eu, na verdade, essas coisas muito elaboradas que o povo faz aí, tipo capa de liquidificador, eu nunca fiz. Ai. Capa de liquidificador, eu acho, sabe assim, é mais um negócio pra você limpar, sabe? Eu pensei assim, que ele tinha sentido alguma coisa. Mas eu senti mesmo. É, capa de botijão. Capa de botijão. Sabe pote de quando você deixa pote de arroz, isso aqui você bota uma... Só pra dificultar na hora de abrir, né? Às vezes o pessoal posta. Tem que tirar a árvore. Eu tô no grupo de crochê, às vezes o pessoal posta as cadeiras, tudo com capa, a mesa, liquidificador, fica aquela... Né? É. Parecendo uma loja, a cozinha. É. Quem... Olha, eu gosto de coisa que é prática. Por exemplo, pegador de coisa no forno. Aquilo lá pra mim fica no lugar principal da casa, né? É verdade. Pano de prato, a gente tem que ter, né? Tem que ter. Tem que ter. O resto, só panela. Agora, isso aqui, Chico, não foi a primeira coisa que eu fiz, ela não ficou muito legal. Eu tô usando, sim. Ah, mas assim, eu gosto de coisas que não são muito certas também. É. Porque tem a marca da pessoa. É, isso é verdade, porque eu nunca mais na vida olha só, olha que legal, tá tudo bagunçado aqui, tá tudo. É. Não é uma coisa. Na verdade, você tentou fazer. Aqui um... até soltou. Parece aqui, um alvéolo, né? Aqui até soltou. Parece, né? Um sextavário. É, mas isso aí eu fui fazer. Eu acho bonito. Porque fica uma imagem bonita. É, eu gosto. E tem personalidade, também, né? Entendeu? No dia que eu levei essa colcha lá, essa aqui, viu? Essa aqui. Que eu levei essa coxa no grupo lá na Mercada Valéria, né? Que eu levei. O pessoal abriu, fizeram um videozinho. Eu não sei se você viu. Não vi, não. O vídeo que a Paula fez comigo. Não vi nada. Não, eu não vejo nada. Fotos. Também não vejo, não consigo ver a coisa. Aí levantou a coxa, assim, um pegou de um lado, outro pegou do outro, levantou. Ficou bonito pra caramba. Todo mundo, o pessoal gosta. O pessoal de fora. Tem umas coisinhas neles que eu não gosto, mas também tem umas coisinhas que eu gosto. Fala, ela fala mesmo. Aí que é bom. É, gente. E aí, receita? Vamos, vamos lá.